Cocineira brasileira, número uno. E agora canta, canta, canta. Praieira dos meus amores, encanto do meu pensar. Quero contar-te os rigores sofridos a pensar em ti sobre o alto mar. Ai, não sabes que saudades padece o nauta ao partir, sentindo na imensidade o seu batel fugir, incerto do porvir.